Olha, ele para no ar, cara. Olha isso. Caralho, ele para no ar, meu. Ó, vai pegar a terra. O meio tá bom, né? Fantástico, mano. Ele tá com curva, só que ele não tá subindo. Aham. E ele é bem estável, então. Nossa, agora ele perdeu. Ele botando o trecho ali. Caramba, olha isso que saiu baixo, hein? É, então. Nossa, cara. Jogou na térmica, né? Não, se botei isso mesmo. Vai pra casa fazer outro. Quanto tempo? Quanto tempo? Meu. Olha, Jorge, aviãozinho, olha lá. Suave, né? Suave. E determinizou. Mas ele deu, ó. Vou falar. Embala no meu, vai. Você é Nisei? Sou Nisei, não, Sansei. Sansei. É importante ter posição certa. E depois vai. Opa! Ixi, amigo! Se prepara! Ixi!
Ô, louco! Opa, ó, ó! Torque roll! Ô, louco, que transição, hein, cara! Tá dentro da térmica também. Oh, é esse desse, você tem que jogar um pouquinho nessa parte. Né? Ah, eu quero ver se você falar melhor. Esse ali? Paremos. Tá com o bico pra baixo, né? Normal? Olha isso! Tá falando já?